Este é um projeto da Direção-Geral de Educação chamado Programa de Educação Estética e Artística, que se destina a trazer às escolas do ensino básico uma semana de trabalho intensivo em várias áreas artísticas. Nós trouxemos para esta escola de casal de câmara um projeto destinado à música. E então estamos, durante uma semana com esta turma do quarto ano, a proporcionar um contacto intenso com as práticas musicais. Com estes meninos, o projeto principal será a Sinfonia de Mozart, do Leopoldo Mozart, do pai do Mozart, chamada a Sinfonia dos Brinquedos, em que nós vamos não só aprender a sinfonia, conhecer a sinfonia, mas pôr os nossos meninos do quarto ano a tocar com a sinfonia, a tocar a parte que Leopoldo Mozart escreveu de propósito para instrumentos de brinquedo. Ora, isto pode parecer uma brincadeira, mas não tem nada de brincadeira. É, de facto, um exercício de alguma dificuldade, porque os nossos meninos vão tocar os brinquedos exatamente como o compositor escreveu na partitura. E os brinquedos são brinquedos que já existiam no século XVIII e que continuam a existir no século XXI. Desde o rouxinol, aquele rouxinol que é um instrumento, uma espécie de mocarina que se põe água e que faz o barulho de um pássaro, até aos instrumentos de percussão, como as pandeiretas, e até o cuco, que é um instrumentozinho que faz apenas duas notas, o cuco. E, portanto, são instrumentos de brinquedo que perduram ao longo dos séculos e que ainda hoje em dia existem. E são esses brinquedos que os nossos meninos vão tocar exatamente no local que a partitura exige. E vão fazê-lo sob as orientações da maestrina, com muita atenção, com muita coordenação. Isto é particularmente difícil para meninos que não conhecem música, não têm aulas de música no dia-a-dia, não sabem ler partitura, mas com a prática desta semana aprenderam a responder a estímulos artísticos, a estímulos rítmicos e a estímulos musicais. É para mim um privilégio muito grande trabalhar com estes meninos que se têm revelado de uma atenção, de uma dedicação e de um amor à arte extraordinários. Para além disso, nós já aprendemos uma série de canções que exigem coordenação motora, que exigem gestos, que exigem resposta motora, engraçadas, canções em várias línguas, canções, por exemplo, em francês, em inglês, em português, como é evidente, mas também uma canção congolesa, uma canção do Congo, com ritmos africanos. No instantinho, vocês fixam isto. É difícil? Não. É tão fácil. Isto é, de facto, uma experiência nova para eles, é uma experiência que eu tenho a certeza que vai ficar na memória e, sobretudo, vai estimular o amor pela arte, o amor pela música e também vai desenvolver capacidades cognitivas, capacidade de concentração e qualidades que os vai enriquecer até para outros estímulos da aprendizagem, como para a matemática, como para as ciências, como para a língua portuguesa, tudo capacidades que os vai fazer melhores alunos e melhores cidadãos. Eu gosto muito da professora Gabriela, acho que ela é muito divertida e está-nos a ensinar muito sobre a música. E eu estou a gostar muito destas aulas. E apenas só ser uma semana, porque eu estava a gostar. E então acho uma pena que depois vá embora ao fim desta semana. Então, nós estamos a aprender várias músicas, como o Farrajac, o Banahá, o My Bonnie e o Saber Cantar. São muito giras. E o My Bonnie é uma história de amor, tanto como o Banahá. O Banahá é a história sobre uma menina que se chama Yaku, e ela
tinha um namorado que era de outra tribo. Eu estou a gostar muito desta atividade, estamos a cantar muitas músicas. O Frère Jacques, estamos a fazer um canon que começa uns a cantar uma parte, depois quando foram para a segunda começam outros na primeira e os outros continuam. Depois também estamos a cantar o Banahá e mais algumas músicas. E também estamos a fazer a Sinfonia dos Brinquedos, que foi composta pelo Leopoldo Mozart, que tem muitos instrumentos, que tem o tambor, os triângulos, os cucos, os passarinhos e mais. E...